menino! Opa! Estamos nós aqui, mais uma vez, novamente, nesse dia 1º de junho! Que maravilha! Junho de 2019, e a gente aqui já prontos, né? Todo mundo aqui pronto, junto e misturado, para mais um seu show na TV Precabura, e você que está aí com a gente. Vem comigo, vem! Vem comigo! Compartilha as nossas lives, compartilha aí a nossa transmissão. Você que está aí no nosso Facebook, no Facebook da TV Precabura, no Facebook do Bezerra da Silva, você também pode acessar o YouTube e conferir ao vivo neste sábado, dia 2 de junho. Seja muito bem-vindo, Júnior! É, e essa moçada aqui com a gente, é primeiro, né? Primeiro de junho, exatamente. Com essa moçada aqui que vai fazer a festa com a gente, vai fazer um show muito bacana. Seja muito bem-vindo aqui. Meu amigo Maurício aqui é gente fina, gente boa. The Teacheries! É, o apresentador não sabe falar nome em inglês, né? É só cearenseis. Estou aqui ao lado dos professores aqui, rapaz. Talento aqui. Acredito eu que tem de sobra. Eu vou conferir junto com vocês, viu? E nós temos aí esse programa aqui todinho para mostrar o trabalho de vocês. Seja bem-vindo aí, Maurício. É isso aí, bem-vindo a todos que estão assistindo aí a banda The Teachers aqui no programa Seu Show, né? Desejar aí uma boa tarde a todo mundo, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Que a gente vai ficar na internet, vai ficar eternizada aqui essa nossa gravação audiovisual. E é dizer que é um prazer enorme para a banda The Teachers estar aqui com vocês, né? Recebeu o convite aí já faz mais ou menos um mês que a gente está tentando articular a agenda para estarmos aqui, mas a gente não podia deixar de vir aqui nesse programa maravilhoso e prestigiar essa galera que está assistindo aí a gente e fazer aqui a maior balada brega legal do planeta para vocês. Eita, menina, a maior balada brega legal vai ser bom demais e nós vamos mostrar serviço agora. E você que tá aí, perde tempo não, compartilha, vai lá. Clica aí no compartilha, chama seus amigos no Facebook e também aí do YouTube. Vá também no nosso www.tvprecabura.com. Solta aí, garoto. É com vocês. Daqui a pouco eu vou apresentar mais gente aqui, beleza? Vamos lá. Essa aqui é pra magoar o coração de quem tá assistindo aqui o seu show. Simbora, The Teachers! Simbora! E quando você me quiser, quando resolver me amar, será que eu vou acreditar? Será que eu vou? Não sei. Calha, abri meu coração, você me deixou no chão. Com aquele olhar de quem não quer, de quem não viu. Seguir você, merecer teus olhos lindos em mim toda manhã. Quero ser teu rei, não sou ninguém. Sou um sentimento na contramão. Eu sou teu fã. Uou! Roberto Carlos, vai! Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo
como isso aconteceu. Um dia sem querer, olhei em seu olhar e disfarcei até pra ninguém notar. Sei mais o que faço pra ninguém saber que estou gamado assim. Se os dois souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Gostar da namorada de um amigo meu. Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Sei que estou errado, mas nem mesmo sei como isso aconteceu. E assim souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Eu sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer. O que é dos outros não se deve ter. Uou! Vou procurar alguém que não tenha ninguém. Vivo acontecer eu gostar da namorada de um amigo meu. Acontecer eu gostar da namorada de um amigo meu. Comigo acontecer eu gostar da namorada de um amigo meu. Comigo acontecer eu gostar da namorada de um amigo meu. É banda de Tite! Banda de Tite! E menina, eu vou te dizer, pense! É uma animação total, que isso bacana. Aí, só alegria, viu? Só alegria, e você deve estar gostando aí, né, em casa, doido pra dançar. Pois convido a você a fazer parte agora desse show, que maravilha. E essa banda tem a formação aqui mesmo no Ceará, de Fortaleza. Do Ceará, todo mundo de Fortaleza, todo mundo aqui das adjacências, né, Messejana, Lagoa Redonda. Olha aí, rapaz, vamos apresentar os meninos aí, o Batera ali, o Batera. Vamos lá, o Batera. Mostra o Baterazinho, rapaz, o bichinho parece. Esse rapaz bonito, charmoso. É. Professor. Olha, professor também, o homem? Professor Jandean Lima. Jandean Lima. Professor de matemática. Olha aí. Baterista nas horas vagas. Baterista nas horas segundo vagas. Segundo ele, é modelo também. Não sei. Rapaz, o quê, mas será é modelo. Modelo. E aqui do meu lado esquerdo, aqui, ó. Esse rapaz aí, esse rapaz também bonito, olha charmoso. Aí. Ei, né? Segundo ele é professor de beleza. Beleza. Nas horas vagas da aula de português. Rapaz, eu vou te dizer. Professor, viu? Anderson Augusto, viu? Ô, oh, belezura. Perdemos 3 de 3. Tô gente boa, tô brincando, cara, viu? Cava gente boa. Tem esse aqui atrás de mim. Atrás aqui, aí o apresentador tem que sair do meio, porque é pra um apresentador desse jeito. Olha aí, olha. Grande companheiro aqui da banda de Tite, um dos maiores músicos do estado de Ceará aqui. Não, viu? Faz inveja o apresentador. Professor de artes e professor de música. Olha aí, rapaz. Allan Kardec. O homem é respeitado. É respeitado demais. Pronto, Allan Kardec. É da nossa turma. Pronto. E você é o... Eu sou o professor Maurício Manuel, professor de língua portuguesa, vocalista da banda The Teachers. Pronto, então a formação é só professor aqui somente mesmo? Somente professores. Daí o nome, The Teachers, né? Os professores. Mas só eu mesmo que sou aluno e vou aprender com vocês aqui. Vai aprender muito. Inclusive, eu não posso errar, porque professor de português é o bicho mais rígido que tem, mas o português ele abrange tudo, né? Inclusive, exatamente. Aqui no nosso Ceará, nós temos o cearenseis. Isso. Né? Porque o cerne da língua portuguesa é você possibilitar a comunicação. Pronto. A gramática ela é apenas uma das partes que compõem a linguística, mas né? Eu não entendo. É por que o português, ao invés de facilitar, é complicar, rapaz.
Você precisa de uma formalização para poder elaborar documentos. Mas aqui a nossa comunicação aqui é de uma liberdade com o público aí que está assistindo. Pronto, a gente não se apega, se apega a isso, não. A gente se apega a se comunicar bem e levar alegria para todo mundo. Pois tá aí que eu gostei agora. Pois vamos trazer mais música? Vamos lá, vamos embora. Vamos arrochar o nó. E como diz o nosso cearenseis, arrocha negada! É banda de teachers. Simbora! Coração de papel. Se você pensa que meu coração é de papel, não vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu e sofre como eu. Por que fazer chorar assim pra quem te ama? Se você pensa em fazer chorar a quem lhe quer, a quem só pensa em você. Um dia sentirá que amar é bom demais. Não jogo amor ao léu, meu coração que não é de papel. Por que fazer chorar? Por que fazer sofrer um coração que só me quer? O amor é lindo, eu sei, e todo eu lhe dei. Não jogo amor ao léu, meu coração que não é de papel. Meu amigo Anderson Augusto na guitarra agora, vai! Chorar, por que fazer sofrer um coração que só me quer? O amor é lindo, eu sei, e todo eu lhe dei. Não jogo amor ao léu, meu coração que não é de papel. Não é, ah, ah, meu coração que não é de papel, não é, ah, ah, meu coração que não é de papel. Comigo agora, vai. E você de uns dias pra cá vem mudando demais o seu modo de ser. Tô muita tristeza no olhar, mas evita me olhar para eu não perceber. Uou! Se você já não me ama, me diz logo agora. Eu já não quero surpresas pra última hora. Fale agora. Se desiste amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que me quer. Se desiste amor, pegue em minha mão e me diz enfim que sou teu, que sou teu. Procurando saber o que foi que eu lhe fiz. Confesso, não deixe acabar o amor que você dedicou sempre a mim. Sei que o amor é igual como o tempo que voa. Se não lhe dei o bastante, meu bem, me perdoa, me perdoa. Se desiste amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que se desiste amor, pega em minha mão e me diz enfim que sou teu. Se desiste amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que me quer. Se desiste amor, pega em minha mão e me diz enfim que sou teu, que sou teu.
Rapaz, dá vontade de não parar mais. Viu? Aqui é pra dançar do começo ao fim, viu? É do começo ao fim. Aí eu fico perguntando, pessoal, assim, em casa quando ele diz, ei, deixa a banda tocar. Rapaz, é gostoso mesmo, é bom. É bom demais, viu? E com esses garotos aqui, que realmente veio pra fazer a diferença hoje no programa Seu Show, aqui da TV Precabura. Convido a você, mais uma vez, que está acompanhando a gente pelo Facebook da TV Precabura e também do programa e também do Bezerra da Silva. Vá lá, siga a gente, compartilhe, espalhe para todo esse mundo de meu Deus o nosso programa Seu Show aqui da TV Precabura. Em nome de Dani Divulgações, um abraço, Dani. A Dani Divulgações é a que traz os meninos aqui, que liga para o pessoal das bandas, que faz convite. É você que tem aí, né, tem faz sucesso, você que tem uma banda, toca pagode, qualquer coisa. Entre em contato com a Dani Divulgações, o número dela é 987517665. Também em nome de HSRC Marketing Digital e Designer Gráfico, o número é 99908-5224. Verum Controle de Pragas. Olha só, você que tem aí em casa cupim, formiguinha, baratinha, né? Não se preocupa não, agora chegou Verum Controle de Pragas, onde você leva aí, né, todo o material para estar eliminando de vez esses, vamos dizer assim, intrusos, né, nas nossas residências. As baratinhas, as formiguinhas e os cupins. E o telefone de lá, meu amigo, minha amiga, é o 3278-1278. Casa das Águas, um abraço aí para toda a moçada da Lagoa Redonda e as imediações. Precisou de água? É só ligar na Casa das Águas, pedir a água da sua preferência, água de qualidade. O número é 3476-2281. Beleza? É isso aí, Maurição. Maurício de quem mesmo, hein? Maurício Manuel. Pensei que era Maurício de Nassau. Ainda não. Queria ter o contra-cheque do dono lá da frente. Olha aí. É isso aí, meu irmão. Olha, parabéns aí pelo que vocês vêm mostrando. Valeu. Tem show hoje? Hoje, não. Hoje a gente reservou o dia aqui especialmente pro programa Seu Show. Pronto, mas esse mês tá um mês bem surtido aí de apresentações. Vamos fazer toca em todo na lugar. Próxima quinta-feira, lá no O de Casa Bar, em Messejana, né? Ali na Estrada do Fio. Excelente casa de show, bacana. Convidou a The Teacher, a gente vai lá fazer a maior balada brega legal do planeta. Na próxima semana, dia 14, nós estaremos na Festa dos Eternos Namorados, lá em Messejana também. Eita. No dia 15, nós estaremos lá no Casa Nossa, né? Que fazendo também a maior balada brega legal. Lá no Casa Nossa, dia 20, no O de Casa Bar de novo, né? E no dia 6 de julho, também lá no Casa Nossa, fazendo essa balada brega com o show O Popular do Popular, com a banda The Teachers. Tá recheado aí, não é? Então, mas ainda tem vaga ainda, é só ligar pros meninos aí. Demais. Certeza, o melhor do brega, como é que chama? Balada brega balada legal. Brega legal, isso é legal. Vamos trazer mais aí? Vamos. Arrocha aí, daqui a pouco eu vou pedir, viu? Tá certo, na hora. Vamos lá, fique com a gente. Simbora, The Teachers. Foi feito nuvem numa ventania, cheia de paixão, tarde de verão. Chovia entrou pelos meus poros, sutil e tão fugaz, fera fugitiva numa tentativa de paz. Relaxou meus nervos, sentimento alado, senti-me na pele transpirar de leve pecado. Vento e beijos turbulentos seduziu. E navegar meu sonho, pegar teu sentimento, orvalhos de amor, cor de pensamento. Yeah, yeah. Nuvem passageira, inverno de paixão, amor de primavera e chuva de verão.
uma ventania cheia de paixão, tarde de verão, chovia. Pelos meus olhos, sutil e tão fugaz, fera fugitiva numa tentativa de paz. Relaxou meus nervos, sentimento alado, senti minar na pele, transpirar de leve pecado. E virei dos poros, relâmpago e viril, rajadas de vento e beijos turbulentos. Uou! Seduziu, navegar meu sonho, regar teu sentimento, orvalhos de amor, flor de pensamento, yeah, yeah. Nuvem passageira, inverno de paixão, amor de primavera e chuva de verão. Fala, meu amigo, dessa Augusto na guitarra. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Está fazendo uma semana sem mais nem menos eu perdi você, mas não sei determinar ao certo qual foi a razão. Eu bem vem me dizer, doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Já andei por todos os lugares onde antigamente eu ia te encontrar, e nas ruas que eu passava eu só lembrava você, e foi embora sem me avisar. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Que maravilha! Banda The Teachers! Banda The Teachers! Olha só que maravilha! Estamos aí ao vivo no nosso Facebook da TV Precabura, também no Facebook do Bezerra da Silva. E com esse espetáculo, né? Que maravilha. E mandando um abraço aí pro pessoal que tá acompanhando a gente. Daqui a pouquinho manda alô. Vai deixando aí a sua mensagem, tá? De onde você está falando, de onde você está acompanhando. Deixe a mensagem que a gente manda o alô para todo o nosso público brasileiro e até de outros países que acompanham aí a nossa transmissão, tá certo? The Teachers é internacional e seu show também, viu? Seu show também. E tá disputando, inclusive, agora, nesse exato momento, com a competição aí, até mundial, né? Mas nós estamos ganhando a de lapada. Está ganhando. É isso aí. E vocês são, já falaram que é natural aqui de Fortaleza. Isso mesmo. Você tem algum parentesco lá com o pessoal de daquela região sul, tem? Do sul não, mas do norte sim. Na verdade, eu sou paraense, mas vim morar aqui no Ceará com 4 anos de idade, então já me considero cearense, já sou cearense. Pronto. Me reconheço cearense. Você está devendo só 4 anos ao estado do Ceará. É verdade. Só 4. Só 4. É isso aí. A formação já está com quanto tempo? 10 anos de banda. Esse ano a gente está completando 10 anos de balada brega legal, né? Vamos lançar, inclusive, esse ano o nosso primeiro EP,
com músicas autorais, né? Com músicas da banda The Teachers. Vamos lançar aqui. Pronto, olha aí. Programa Seu Show, recebemos o convite agora. Viu? Pronto. Rapaz, aqui tudo na hora. É ao vivo. Na hora. E esses 10 anos de banda são 10 anos de muita história, né? A gente já fez shows com Valdones, com Beto Guedes, com Ítalo e Reno. Fizemos aqui grandes eventos aqui em Fortaleza, aqui no Ceará. E estamos aí já fechando alguns shows fora do estado, né? Pra gente poder fazer e levar a balada brega legal do Ceará pro Brasil inteiro. E quem quiser levar banda The Teachers para todo o Brasil, pode ir lá no nosso perfil no Instagram, né? Adicionar o nosso perfil, seguir o nosso perfil, que é @TheTeachersOficial. Eu vi que você já segue, viu? Sim. Você foi rápido. Segue. Opa, demais. @TheTeachersOficial. O que é bom, a gente tem que estar do lado. Tem que estar ali acompanhando o tempo todo. Atrapalhei você, diga aí de novo. @TheTeachersOficial. Né? E pode ligar para 85, né? Você que está aí, por exemplo, na Europa, nos Estados Unidos, na América Latina, na África, ou até mesmo na Ásia, né? Lá no Japão, isso, na Coreia. Vai ter que ligar aqui pro Brasil, que é 55, depois 85, que é o código diário aqui do Ceará. 8888-2332, sem esquecer de colocar o 9 na frente. 8888-2332, e você leva a maior balada brega legal do planeta para qualquer lugar do planeta. Aí, apareceu o número agora, e você pode ligar para esse número aí. Agora o cabo é desenrolado, pensa. Rapaz, por isso que é bom a gente estar tá rodeado de professores, que a gente trabalha bem pouquinho. Nós vamos trabalhar muito, rapaz, desenrolado, pensa. Que bacana, valeu, que legal. E vamos trazer mais música aí pro pessoal, mas antes eu gostaria aqui também falando sobre uma tragédia, uma grande perca que nós tivemos na música nordestina, né? E que tal dizer da música brasileira, porque os nossos nordestinos estão fazendo sucesso em todo o mundo, em todo o Brasil. Aqui do Nordeste nós temos uma porção muito grande de bons talentos, e nós tivemos a perca essa semana passada, no começo da semana, do cantor Gabriel Diniz, cantor, compositor, um jovem talentoso que deixou aí de repente, repentinamente, todos perplexos com a tragédia que foi o acidente aí com o avião que transportava o Gabriel Diniz, né? E aí fica as nossas condolências a todos que tinham amizade, que eram fãs, que ainda são fãs aí do Gabriel Diniz, e a gente se solidariza também com esta situação, né? Triste. Quem trabalha com arte se eterniza, né? E ele, de forma muito prematura, um artista muito jovem, numa ascensão assim explosiva, né? Um grande artista. Verdade. Aqui da região Nordeste, ganhando o mundo aí com a sua música sertaneja, com o seu forró, e de uma forma muito trágica nos deixou, né? Deixando sua família, deixando os fãs desamparados, porque o fã, ele cria aquele vínculo quase que de família. Verdade. Com o artista que ele gosta, né? Com o artista que ele curte. Eu acho que só pode ficar aqui os nossos pêsames aí aos fãs, à família, e dizer que, sem sombra de dúvidas, a obra dele já está eternizada aqui, que os fãs vão lembrar sempre com muito carinho. Nós da banda The Teachers também vamos lembrar com muito carinho. Com Foi uma perda, de fato, irreparável, né? Muito. Inclusive, triste. A TV Precabura, acredito que já estamos aí preparando uma homenagem, né, ao Gabriel Diniz, né, mais na frente, claro, com relação às músicas dele, que ele já passou, já contribuiu com sua música, né, aqui do Nordeste, levando milhares de fãs aos seus shows. E acredito que não só a TV Precabura, mas várias TVs de todo o Brasil levam sempre essa homenagem, colocando as músicas, clipes dele, porque realmente foi uma pessoa, um artista e, antes de tudo, um ser humano que agradou muita gente. Então, tamo junto, misturado a todos os artistas de Fortaleza e do Brasil. Meu amigo, quer vir aqui pra TV Precabura? Aproveite, ligue aí pra Dani, a Dani Divulgações. O número dela é 85-DDD-98751-7665. Vamos lá, trazer mais música pra nós aí. E o pessoal do Instagram e, aliás, do Facebook, que estão aí acompanhando, pode compartilhar, tá legal? Vamos lá, a rocha! É banda The Teachers, a maior balada brega do planeta. Simbora! Simbora! Quando eu te encontrei, eu não imaginei que minha vida iria mudar. Mas notei que você fez questão de evitar meu olhar. Meus amigos então descobriram a razão que mudou o seu modo de ser.
E você também sente o amor que eu sinto em mim. Meu orgulho talvez adiou por um mês seu desejo de me procurar e dizer do amor que também eu senti e que veio alegrar meu viver. Se você me quiser e comigo ficar, mando embora a minha solidão. Se você me quiser, eu te dou meu amor e farei você muito feliz. Se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser. Te encontrei, eu não imaginei que minha vida iria mudar. Mas notei que você fez questão de evitar meu olhar. Meus amigos então descobriram a razão que mudou seu modo de ser. E você também sente o amor que eu sinto em mim. O orgulho talvez adiou por um mês seu desejo de me procurar. E que veio alegrar meu viver. Se você me quiser e comigo ficar, mando embora minha solidão. Se você me quiser, eu te dou meu amor e farei você muito feliz. Se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser. Se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser. Conseguir um dia o seu amor. Não sofri da esperança de viver feliz. Pensei que o nosso amor não morreria. Me enganei, foi tudo um sonho. Acordei, lutei pra conseguir um dia o seu amor. Sofri de viver feliz. Pensei que o nosso amor não morreria. Me enganei, foi tudo um sonho. Acordei. Vai! Ser feliz, ter alguém do amor. Sempre quis, mas você só mentiu. E agora estou sozinho, não sei pra onde talvez encontre alguém em meu caminho. Alguém que possa dar-me um pouco de valor. Então não lembrarei mais o teu nome. Procurarei fazer feliz quem me fizer feliz. Lá, lá, vai, todo mundo vai. Lá, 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 lá. Quem me fizer feliz. E procurarei fazer feliz quem me fizer feliz.
procurarei fazer feliz quem me fizer feliz. É banda The Teachers. É bom demais! Eita pancada, hein? De sucesso! E você que está aí acompanhando a gente, compartilhe, continue convidando seus amigos. Você que está aí na nossa transmissão, tá certo? Através aí do nosso Facebook. E você pode acessar na sua Smart TV www.tvprecabura.com e acompanhar. Beleza, na sua tela. É isso. Tamo junto e misturado. É desse jeito, bom demais. Agora os equipamentos dos meninos aqui, né? É tudo aquela coisa, né? Tecnologia da atualidade, né? Tem um negócio aqui, tabletzinho acompanhando. O público é muito exigente, né? É, tem um microfone aqui, rapaz, que esses aqui eu só vi naquelas bandas lá de... Né? Como é o nome? Tem Paul McCartney pra cima aqui. É, né? Fraco não o negócio aqui, viu? Mas é desse jeito. E esturdia, né? Eu falando aqui no nosso Cearenseis, viu, professor? Com toda licença. Esturdia, chegou um camarada com um negócio parecido com esse aqui. Eu disse, rapaz, isso é uma guitarra, né? Ele disse, é um violão. Agora eu tô na dúvida. Só porque eu já sei que isso aqui é uma guitarra. Que é uma guitarra semiacústica, né? Semiacústica. É uma guitarra assim, bem específica do jazz e do blues. Ah, falar em jazz e blues, aqui nós temos um grande festival de jazz e blues, né? E aqui no Ceará nós temos uma porção muito boa de artistas que levam o jazz, o blues para todo o Brasil e para o mundo. Inclusive, viu? O nosso baixista aqui, Allan Kardec, tá multi-instrumentista. Tá vendo aí? É cá, Allan Kardec. É cá, meu irmão, vem, dê dois passinhos aqui. Olha aqui, viu? Já tocou em alguns festivais, participou, foi mesmo? Fala aí, peça licença aí. Sim, bastante. Como artista, acompanhei já, além de acompanhar outros artistas, também fiz muito show com o meu nome, né? Tocando bandolim, viola caipira, guitarra, violão. E assim, levando a música instrumental para as pessoas que não têm acesso, né? Que é o mais importante. Nós temos um celeiro de artistas, de talentos. E vocês, né? Aqui são pessoas desse naipe, né? Com talento. Por isso fazem aí essa festa maravilhosa. Que bacana, viu, ô Maurício? Que bacana mesmo. E vamos esperar que esse talento de vocês nos traga aí muitas e muitas oportunidades de nos encontrar e também de alegrar esse povão do nosso Ceará e do nosso Brasil. É isso aí, né? Banda The Teachers para todo o Brasil. A gente já faz esse trabalho de balada brega legal há bastante tempo. Logo que a gente começou com pop rock. E a gente viu que, na verdade, o nosso estilo nos puxava para um estilo mais popular, para que a gente curtisse uma noite com os nossos pais, com a galera que já é jovem há mais tempo, com quem curte esse estilo musical, né, da balada brega, que é uma mistura da Jovem Guarda com o brega romântico que nós temos aqui no estado do Ceará, uma mistura do brega paraense. A gente vai fazer aqui uma sequência de carimbó cearense para você isso, daqui a pouquinho. É isso que você se comprometeu logo em dizer que era natural lá da região do Pará, Belém, né? Pará. E aí tem muitos talentos e pessoas que fizeram aí muito sucesso, inclusive usando a guitarra. Exatamente, a guitarrada é um estilo do norte ali, caribenho, né, que pega ali a região norte. E o Brasil é um celeiro de grandes músicos e você tem grandes artistas de grande representatividade em locais que às vezes a gente nem conhece, né? Quantos e quantos artistas da região norte não chegam aqui, quantos da região nordeste não vão para o sudeste, não vão para o sul. Enfim, então essa miscelânea toda de música nacional é que transforma e traz aqui pra nós a balada brega legal da The Teachers. Eu prestei atenção ainda agora, a sua guitarra se comunicando com a guitarra do Dantas aqui. Anderson. Do Anderson. Aliás, do Anderson. E foi, quase se falam as guitarras. É isso mesmo. Então põe elas aí pra falar de novo, arrocha aí. Eita, menino. Olha aí.
Cheiros pra vocês. Vamos de carimbó? Opa, a rocha. Simbora, vai. Mais. Um, dois, três, vai. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei, não vou mais brigar. Sofro demais para esse castigo, porque nasci só pra te amar. Eu sem você nada é bonito, vivo tão só, não tenho ninguém. Meu coração fica mais aflito, olha amor, só te quero bem. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei, não vou mais brigar. Sofro demais para esse castigo, porque nasci só pra te amar. Eu sem você nada é bonito, vivo tão só, não tenho ninguém. Meu coração fica mais aflito, olha amor, só te quero bem. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei, não vou mais brigar. Sofro demais para esse castigo, porque nasci só pra te amar. Eu sem você nada é bonito, fico tão só, não tenho ninguém. Meu coração fica mais aflito, olha amor, só te quero bem. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei, não vou mais brigar. Sofro demais para esse castigo, porque nasci só pra te amar. Eu sem você nada é bonito, fico tão só, não tenho ninguém. Meu coração fica mais aflito, olha amor, só te quero bem. Teachers pra você. Eita, menino, o negócio aqui não é brinquedo, não, rapaz. É sério. Que bacana. Isso aí é gostoso também. Cada região tem, né, essa sua identidade. E quando se toca o carimbó, a gente já lembra logo daquela região do Pará, dessa turma aí. É, que bom. Exatamente. A música brasileira é isso. É riqueza, é cultura. É alegria, sempre uma música pra cima, dançante. É isso que é a banda The Teacher, essa é a nossa proposta. Eu acho que é a proposta do programa também. É a proposta do programa e muita gente, né, adora esses ritmos. A gente também adora, claro, né? Aqui do nosso Ceará, do nosso Nordeste. Deixa só eu perguntar aqui uma coisinha pra você também. É a viola aí que você tava tocando agora há pouco, do Aldo Senna, não é isso? Aldo Senna, exatamente. Aldo Senna. Inclusive a gente segue aí o Aldo Senna. Acaba gente boa, grande música. Aí Aldo Senna quiser fazer uma participação história com a The Teachers, viu? Já tá ensaiadinho, legal. Uhum. É só você vir aí pra gente tá fazer vendo? Seu show. Aldo Senna, o qual a gente manda aí um abraço pra ele. Sempre a gente tá acompanhando ele aí nas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Tá legal? Aldo Senna, aquele abraço. Grande artista que faz história em todo o nosso Brasil. Beleza, tem mais aí. Deixa eu mandar aqui um abraço aqui, aproveitando. Pessoal de Sete Lagoas, Minas Gerais, estão acompanhando a gente. A Wanda Gonçalves, aquele abraço especial, muito obrigado. Compartilha aí, tá bom? Pessoal de Sete Lagoas, toda aquela região de Minas, um abraço. Deixa eu mandar também um abraço aqui para Crateús, minha cidade natal. Alô, Crateús, minha cidadezinha querida de povo hospitaleiro. E também tem muitos talentos aí na nossa cidade de Crateús. A gente manda um abraço para todos vocês, crateuenses, tá bom? Muito obrigado. E também para o pessoal de Itauá. Alô, deixa eu ver aqui quem é que tá com a gente. É lá em Itauá, não é? Pronto, um abração aí para o pessoal de Itauá que acompanha. A Terra do Carneiro, ô, rapaz, é bom demais. A Terra do Carneiro. É lá a cidade de Itauá, você conhece? Estaremos em Itauá no segundo semestre, viu? Agora segundo semestre fazendo a balada brega lá em Itauá, show de bola. Fiquem ligados aí que daqui a pouquinho vai estar saindo a agenda de Itauá.
Pronto, beleza. Tamo junto e misturado. Alô também o pessoal ali do bairro Montese, né? O pessoal do bairro Serrinha, que sempre acompanha a gente aí, tá bom? Muito obrigado pela audiência, o pessoal que compartilha sempre aí as nossas transmissões e acompanham a TV Precabura. Vamos trazer mais aí? Mais Vamos lá, mais show. Balada brega. Mais balada brega. Simbora! Essa aqui é vindo pro Nordeste, você que tá em casa aí, afasta um pouquinho o sofá, que essa aqui eu tenho certeza que você vai dançar. Simbora! Ao seu Valença. Manga rosa, quero gosto sul. Melão maduro, sapoti, juá, jaboticaba, seu olhar noturno. Beijo travoso de um bucajá. Pele macia, doce, doce, mel, mel de uruçu. Vinda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana, caiana, vou lhe desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Ô morena tropicana, eu quero teu sabor. Todo mundo comigo, vai! Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Todo mundo, vai! Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Todo mundo comigo! Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Rosa, quero gosto do suco. Melão maduro, sapoti, juá, jaboticaba teu, olhar noturno. Beijo travoso de um bucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, mel, mel de uruçu. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Ô morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi.
banda The Teachers. Oh, rapaz, que festa, hein? Que bacana. Deixa eu mandar um abraço aqui para meu amigo José Ribamar, que está acompanhando a gente aqui através do nosso Facebook. Também quem está com a gente ao vivo é a Luísa Mota. Alô, Luísa Mota, na cidade de Tauá. Ela com certeza vai estar aí presente aí quando vocês estiverem lá, viu? A Luísa Mota. Um abração para todos vocês, tá bom, de Tauá? Também abraço aqui, deixa eu ver mais quem. A Wanda Gonçalves, já foi um abraço para ela lá em Minas, em Sete Lagoas. Muito obrigado. Olha, em nome de Dani Divulgações, a Dani Divulgações está responsável aí para trazer as bandas, né, os talentos aqui para o nosso programa Seu Show. O telefone da Dani Divulgações é o 987-517665. Tem também o nosso amigo Magno. Magno, um abraço para você. Ele que tem aí também nos dado muito apoio. E está também com o HSRC Marketing Digital e Designer Gráfico. O telefone 999-08-5224. Verum Controle de Pragas, telefone 3278-1278. Casa das Águas, telefone 3476-2281. Em toda a Lagoa Redonda, né, e adjacências. Um abraço aí para todos vocês. Tamo junto e misturado. É isso. Tem mais música aí, meu amigo? Tem muito mais aqui. Deixa eu falar aqui. Vocês têm projeto com músicas somente de vocês? Temos. Vamos lançar um EP este ano aí, né? O nosso EP só com músicas autorais. Inclusive, já tem um clipe aí no YouTube que a gente fez da nossa primeira música, que foi a Lambada Popular, que é uma guitarrada especial. Tem ela aí? É nóis? Mistura cearense. Não, agora ao vivo não, mas tem aí no YouTube, quem quiser acompanhar. Como é que eu faço aí? Como é? Banda The Teachers, Lambada Popular. Você colocou no YouTube, já aparece o clipe, que foi o primeiro clipe gravado em Messejana, viu? Esse clipe vai ser um sucesso. Gravar lá a Lagoa, a Índia. A gente gravou só em lugar legal, que foi dentro da Feira de Messejana, próximo ao terminal, na Feira dos Malandros e na Lagoa da Messejana. Porque a gente é do povo aqui, mas é povão. Povão, é bom demais. E aí já tem esse projeto. Vamos fazer espalhar aí pra toda essa moçada que gosta. A gente vai lançar agora no segundo semestre, né? Só com músicas autorais, a balada brega da banda The Teachers. Inclusive, nós fizemos uma música em homenagem ao Abrigo São Lázaro, que é aquele abrigo que cuida dos animais carentes, né? Os animais abandonados. Então, eles recolhem os animais abandonados e ficam lá para animais para adoção, enfim. Então, há toda uma campanha todo mês para que você ajude ao Abrigo São Lázaro. Nós fizemos uma música que vai ser o hino, né, do cuidado com os animais e do respeito aos animais, que é exatamente o Brega do Cachorro e do Gato. Olha aí. Que pena que você não pode trazer. Ainda não, ainda é inédito. Tá guardado. Tá, né? Guardadinho, mas a gente veio lançar aqui. Já foi convidado. Tá combinado, então. E eu gostaria de, inclusive, de fazer uma crítica, né, aos nossos grandes aí, pessoas que é quem comanda esse país, esse estado, né, de valorizar mais esse pessoal que fazem os trabalhos voluntários, os trabalhos de filantropia. E vocês também da música, que são as pessoas que fazem a diferença hoje em fazer uma música mais crítica, uma música voltada realmente para aquilo que a sociedade, né, às vezes até precisa, e alerta também a sociedade, que são os compositores, né, e hoje valorizam muito os grandiosos, que já temos que ter o respeito por eles, mas também temos que valorizar, né, os nossos artistas, os nossos compositores. Quantos e quantos artistas, compositores nós não temos aqui no estado do Ceará, que tem músicas perfeitas, mas que não são lembradas, né, infelizmente. O artista, ele tem esse papel de se colocar, né, numa posição um pouco mais à frente da sociedade, porque o artista, ele tem a imprensa, ele tem a mídia, ele tem a internet, ele tem, digamos, de uma certa forma, um chamariz de pessoas que escutam o que ele está falando. É, você como apresentador, como artista, sem sombra de dúvidas, tem muitas pessoas que lhe escutam, e você se torna, a partir de um determinado momento, um formador de opinião. Então é importante a sua colocação política, né? E eu acho que, independente do posicionamento político, respeito aos animais, aos idosos, às crianças, aos homossexuais, ao negro, à mulher, é importante. Aos professores, né? Aos professores, exatamente. Daí uma, às vezes até uma desvalorização, né? Gente querendo até desvalorizar a questão dos professores, alunos e etc. Que a gente sabe aí que hoje, atualmente, está existindo, e que a gente tem que ir
contra essas coisas, né? Porque, infelizmente, é assim, e os professores, alunos têm que ser respeitados nesse país. E aproveitar até o gancho aqui para dizer que nós temos um trabalho educacional, nós somos uma banda de professores, formada por professores, né? E a gente passa o ano inteiro num circuito de aulões especiais voltados para o Exame Nacional do Ensino Médio. Esses aulões, eles são ministrados com música, né? Nós elaboramos aqui um conjunto de questões inéditas do Enem, né? No mesmo modelo do Exame Nacional do Ensino Médio, e essas questões usam a música como base para você poder resolver, né, as questões. É o texto que é retirado de uma música, um determinado dado, uma informação que é retirado de uma letra de música, e nós da banda The Teachers fazemos esse circuito em várias escolas públicas, estaduais, principalmente, dos alunos que vão fazer o Enem. A gente vai lá ministrando aula para esses alunos e levando uma aula diferente. É o projeto Musicaulas com a banda The Teachers. Você fica aí antenado lá no nosso Insta, que com certeza vai ter uma agenda especial para vocês. Tá feito o convite. Vamos trazer aí, né, as mais músicas aí. E já agradecendo a vocês, tá legal? Eu vou deixar aqui vocês à vontade com três músicas aí pra gente encerrar o programa de hoje. Que pena, né, gente? Passa tão rápido, né? Mas quando a coisa é boa é desse jeito. E a gente quer agradecer demais você que sempre esteve aí com a gente e vai estar ainda mais. E você, artista, você que tem talento, fique ligado, a nossa TV Precabura está valorizando o que é da terra, a nossa cultura, os nossos talentos, tá bom? Então, mais uma vez, vou deixar o telefone aqui da Dani Divulgações. Você pode entrar em contato com ela e dizer: Dani, quero um espaço aí no programa Seu Show da TV Precabura. Ligue 85, nosso DDD, você que é do interior também, pode ficar à vontade e com certeza vai ter aí um momento em que você vai ser agendado para estar aqui com a gente. Telefone 85-987-517665. Fala com a Dani Divulgações, tá beleza? Vamos lá. Gente, muito obrigado. Arrocha o nó. Tchau, tchau. Banda The Teachers. Valeu, meu companheiro. Muito obrigado aí por essa companhia maravilhosa aqui. E essa aqui eu sei que vocês vão cantar com a gente. Simbora. À vontade. Foi rico de amor e hoje estou tão só. Eu vou te procurar.
ó lua cor de prata, e diga por favor, por onde anda aquela ingrata? Ó lua, me diga por favor, se ela anda sozinha ou se tem um grande amor. Pedir a lua pra iluminar a rua, pra ver se eu encontro o meu amor. Você se escondeu e eu nem sei aonde ir. Por que você se esconde? Eu vou te procurar. Ó lua cor de prata, me diga por favor, por onde anda aquela ingrata? Ó lua, me diga por favor, se ela anda sozinha ou se tem um grude amor.